Vamos tirar aqui um pé de beterraba para vocês verem. Olá, eu sou a Raíssa Martins do Movimento Livres Livros e estou aqui hoje para falar para vocês como foi importante ter um movimento bem maior em nossa trajetória. Graças a ele, conseguimos essa sede que favoreceu demais o nosso movimento. Conseguimos ampliar a rede de voluntários, de estagiários, de parcerias com universidades. O Instituto teve a oportunidade de ampliar o nosso atendimento. Nós reformamos as máquinas de costuras, iniciamos os cursos de qualificação em costura, bordado e artesanato. Conseguimos comprar finalmente os equipamentos para iniciar a gastronomia social, com os cursos do Faça e Venda, com os cursos rápidos, para ajudar pessoas que estão desempregadas ou pessoas que estão passando em dificuldades em ter uma forma de manter o sustento das suas famílias. Com o apoio do Movimento Bem Maior, que os nossos propósitos materiais foram atendidos em 100%. Tivemos oportunidade de atender todas as nossas crianças. Vamos ver o espaço pronto, né? Aqui a gente inaugurou a sala e essa sala a gente está atendendo agora durante a pandemia. As famílias cadastradas, são mais de 400 famílias, então a gente está entregando cesta básica, doação de kit de limpeza. Nosso sentimento é de gratidão por termos sonhado em conjunto e realizado com o apoio do Movimento Bem Maior e Instituto PHI. Quero agradecer ao Movimento Bem Maior por ter realizado esse sonho da gente com esses princípios para melhorar o nosso sustento. Então a felicidade da gente está tão grande que não cabe nem dentro do peito. O nosso sentimento é de gratidão ao Movimento Bem Maior por este apoio. Com certeza! Esse projeto fez toda a diferença na vida dos idosos. E o sentimento que eu posso expressar no momento é o sentimento de gratidão. Muito obrigada, Bem Maior.